família, finalmente aí nós estamos inaugurando aí a nossa lareira aí de jardim, né? Tempo atrás aí eu mostrei como fazer. Hoje nós estamos aí estreando. Tá ali o Rianzão ali aguardando pra gente poder. O que nós vamos assar hoje? Hoje a gente tá com mais um vídeo de marshmallow, né? É marshmallow que a gente vai fazer, né? Uhum. O Rian tá querendo comer um marshmallow, a esposa tá ali do outro lado ali fazendo uns pastelzinhos pra gente. Ó, tá vendo? E ó, fogueirinha tá Crescendo mais, ó, galera. Tá top ali, ó. No esquema, daqui a pouco a gente degustar uns... Como é que é o nome, Rian? Marshmallow. Marshmallow, cara. Vamos ver se é bom. Nunca degustei não, vamos ver. E tem aquele comum, né? E tem um aí, esses tradicionais aí, americanos aí, a gente conseguiu achar. E vamos passar uma noite bem friozinha aqui. Na chacrinha aqui, ó. Que bacana, ó. Ficou top, hein? Olha. Ei, trem bonito. É isso aí, galera. Abraço. Aí o Reanzão agora tá preparando o marshmallow dele lá, ó. Ó, tá melhor que eu, rodando igual o profissional, assador de marshmallow profissional, ó. Olha só. Isso aí, vai rodando, vai rodando, vai rodando. Chega muito perto não. Já tá bom. Não, ainda não. Pegando a corzinha ali, ó. Ah, tá perto demais. Tira longe. Aí, agora acho que tá bom. Vamos lá.